Eita, que hoje tem top 3 de cabelo. Top 3 para deixar o teu cabelo divo. Ajuda a hidratar e também ajuda no crescimento do seu cabelo. A gente vai precisar do ovo, tá? Porém, a gente vai ter que peneirar o ovo, porque se a gente colocar ele direto no recipiente, ele vai ficar com cheiro ruim devido à gema. Então, a gente vai peneirar o ovo. Prontinho, amores. Depois de peneirado, o ovo fica assim. E o nosso segundo ingrediente, gente, é esse óleo de onças maravilhoso que você já tem o costume de usar aí no seu corpo, no corpo do seu bebê. Vocês têm que ter muito cuidado na quantidade, não pode exagerar, tá? Você vai estar utilizando a tampinha para estar usando como medidor. Você vai estar colocando meia tampinha. Prontinho. Meia tampinha já é mais do que suficiente, tá? E por último, você vai estar colocando a sua máscara de hidratação que você tem aí na sua casa, tá bom? Pode ser qualquer uma que você já use de costume e a quantidade você vai colocar de acordo com a quantidade que você já usa no seu cabelo. Prontinho, amores, e o resultado final é esse. E aí, vamos para a aplicação. E para aplicação, gente, é muito simples. Você vai lavar o seu cabelo só com shampoo. Em seguida, você vai passar toda essa receitinha no seu cabelo. Não exagera muito na raiz, tá? Para não ficar com aquela raiz muito oleosa. Passa bastante nas pontas. Vou colocar 150 ml de água para ferver. Bom, meus amores, e quando já estiver assim fervendo, vocês vão colocar 2 colheres de sopa de arroz, tá? Não precisa lavar o arroz, basta colocar diretamente na água fervendo as 2 colheres. E aí, depois que você colocar as 2 colheres de arroz, você vai deixar o fogo ligado ainda por mais 10 minutos. Não esquece do meu like, tá? Prontinho, gente. Quando tiver nessa consistência de pré-cozido, certo? É hora da gente passar no liquidificador. Você vai usar apenas a água que sobrou aqui dentro do arroz. Você não vai acrescentar mais nenhuma água. Bom, gente, depois que vocês passaram um pouco, você vai abrir e vai colocar 2 colheres de maisena, de amido de milho, tá? Não precisa especificamente ser a maisena, pode ser qualquer amido de milho que você tenha na sua casa. Você vai acrescentar 2 colheres de sopa. Daí você fecha e passa novamente. Prontinho, gente. Depois que você passa a mistura, ela vai ficar assim, nessa consistência. Você não tem noção do poder que isso aqui vai fazer no teu cabelo. Você vai pegar a sua máscara de hidratação e acrescentar a essa mistura. E aí vocês vão mexer. Uma vez que tu fizer, tu vai querer fazer sempre, com certeza. Gente, para aplicar, não tem segredo nenhum. Bom, gente, com seu cabelo já lavado, você vai selecionando mecha por mecha, tá? E vai passar a misturinha toda no seu cabelo, sempre massageando. Você vai passar em todo o seu cabelo e depois que você passou em todo o cabelo, você vai deixar agir por 40 minutos. Em seguida, você vai apenas enxaguar e passar o seu condicionador normalmente. Fácil, que é adicionar o soro fisiológico no seu creme de pentear, tá? É super simples. O soro fisiológico, ele é maravilhoso tanto para pele, ele é super hidratante quanto para pele, quanto para o cabelo e vai fazer super bem. Você vai apenas misturar um pouquinho do soro quando você for passar o creme no cabelo, coloca o creme e adiciona
pouquinho aí de soro fisiológico e passa aí nos seus fios, tá? O soro fisiológico, ele é excelente pro cabelo. Ele vai deixar o seu cabelo aí macio, com brilho e também vai selar a cutícula. E também, gente, ele é maravilhoso para reparar pontas duplas. E aí, amores, qual que vocês escolheram? Um, dois ou três? Deixa lá nos comentários que eu quero saber. E se ficou qualquer dúvida, é só deixar lá embaixo também que eu vou responder pra vocês. Até a próxima, amores. Tchau!